crazy? Don't mind if I do! Aqui. Oi galera, estamos aqui com mais um vídeo do canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza? Deixa seu like, pois a meta de like pra esse vídeo é de 1000 likes. Pois agora é assim, mano. Os likes que eu tô pedindo é tudo alto, porque eu sei que vocês são demais. Vocês sempre estão batendo aí, né, os likes muito alto. Beleza, galera? E como eu falei pra vocês, todos os vídeos que é assim, mano, que eu gravo aqui na tela, eu sempre tô caçando um jeito de fazer um sorteio, tá dando Robux pra vocês, tá bom? Pra quem não entendeu ainda o vídeo, vai ser Roblox falso versus Roblox real. Já já vou estar mostrando por quê. Já estamos com umas 300 Robux aqui no grupo. E eu vou estar sorteando algumas pessoas aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Vai lá, grupo admin. Payouts, né? Aqui, payouts. Vamos ver aqui. Payouts. Revenue. Esse revenue, eu vou ver aqui, cadê? Onde é que o povo tá comprando? Ó, line item. Pra saber quem que tá comprando lá, blusa de fogo, alguma coisa. Deixa eu ver quem é esse carinha aqui. Vou sortear um aqui, que é ele. Entendeu? Que tá ajudando aí. Vou lá, vamos. Colar. É, esse aqui não tá. Esse aí comprou por comprar mesmo. Ele não tá no grupo. Entendeu? Então a gente tem que pegar alguém que tá no grupo. Então deixa eu voltar aqui. Vou sortear alguém mais pra lá. Porque sempre eu pego alguém que tá aqui no começo, né? Então vou pegar alguém que tá aqui na segunda página. Vou pegar esse Cauê. E vou pegar outra pessoa, cadê? Vou pegar, deixa eu pular agora na terceira página. Depois eu vou estar sorteando nos comentários também, pegando pessoas nos comentários. Então comenta aí abaixo seu usuário, beleza? Nesse vídeo mesmo. Pegar esse encantador aqui. Ó, vou pegar esse e aquele lá. Copiar. Vamos lá. Vou estar dando Robux, 50 Robux pra cada um aí. Entendeu? Quem puder estar ajudando aí, galera, comprando alguma coisa aí no grupo, tá? Não é pra mim mesmo, é pra vocês, então é bom vocês estar ajudando. Ó, 50 pra esse. E esse encantador aqui agora. Eu sempre tô olhando os nomes pra ver se eu não acabo pegando nome repetido, né? Porque se eu pegar nome repetido aí, vai ser difícil de todos ganhar e eu quero que todos vocês ganhem. Então, todo dia vai ser duas pessoas, até mais. Hoje mesmo já sorteei umas 4 pessoas aí. 6, né, no caso, porque teve do vídeo que eu gravei de madrugada e os dois vídeos que eu gravei hoje. Pronto, já mandei aí. 226 Robux ficou. Então vamos juntar mais aí que eu vou estar mandando mais pra vocês, beleza? O Robux ali praticamente já é de vocês. Agora, de acordo que vai passando o tempo e vai ganhando, vou sempre sorteando 2 pessoas, 50 pra cada um. E se ganhar bastante, eu coloco o 100 pra cada um. Tá? Então vamos aqui pro assunto do vídeo, galera, que é esse Brick Planet. Eu acho que é assim mesmo que se fala, Brick Planet. Que esse jogo é tipo um jogo copy aí do Roblox. Como vocês podem ver aqui, tem até um bonequinho, ó, muito parecido. Esse chapéuzinho eu acabei de comprar agora aqui pra fazer um teste, pra ver como é que era, né? Ó, como é que funciona? Tem moedinhas, que é 9 bits. E tem um negócio ali que é credits, que é os créditos, né? Que tá em zero meu ainda. É como se fosse Robux e Tix, entendeu? Só que o Roblox tirou o Tix, né? E agora só tem o Robux. E aqui não, aqui tem duas moedas, ó. Dois tipos de moeda. Dois tipos de moeda. Só que eu fui aqui em games, galera. Olha só o que eles falaram aqui, ó. Vou mostrando aqui pra vocês, ó. Nossa equipe está trabalhando para desenvolver o recurso de jogos. Para obter mais informações sobre o progresso do desenvolvimento, confira o link abaixo. Entendeu? O jogo ainda tá... Eles estão quase acabando de atualizar, mas... Esse jogo... Não tem jogo aqui ainda. Entendeu? É tipo uma plataforma, só que não tem os jogos ainda. Só que é como se fosse uma cópia mesmo. Aqui, ó. Games, Story, né? Que é a loja, o catálogo... Tipo, é bem parecido, vocês vão ver só, é bem parecido com Roblox, mano. Olha só isso aqui, você pode comprar com moedas esses itens, ó. É muito parecido, vocês não tem noção. Ó, esses aqui que não tem nada aqui é porque é tipo... Aqueles limited, sei lá, é coisas assim que você tem que pagar a mais. Que é caro, é como se fosse leilão. E eu vou estar pulando pra vocês verem aqui, ó, tem um que é 100 moedas, né? Na verdade é bits, né? 100 bits. Vamos falar moeda aí, 100 bits. Ó, tem de 50, tem de 15, tem de 10. Como eu comprei um, só tenho 9. Então eu tenho que achar um item mais barato. Então eu vou pulando aqui, ó. 4. Vamos ver o que a gente acha aqui, ó. O chapéuzinho que eu comprei, ó. Custou uma moeda só pra mim. Como vocês estão vendo. Ó, tem um chapéuzinho Hackers Fedora. Mano, é uma cópia do Roblox aqui. Até o nome é igual, galera. Olha aqui. Hackers Fedora. Tem aquela barba aqui também, vocês estão vendo, ó. Aquela barba. E tem esse aqui, ó. Dark Hood, que é aquela capa preta. Tem muita coisa parecida aqui com a do Roblox, porque pura cópia, mano. Copiou assim, ó,
Pá, de cara, eu achei um negócio aqui que custa 5 bits, né? Vamos ver o que é que vai aparecer pra nós. Oh, mano, aquela coroa lá que também tem uma imitação daquela coroa. Meu Deus, os caras se inspirou mesmo no Roblox, que é o Roblox, galera. É um jogo que tá fazendo muito sucesso. Olha esse negócio aqui. Esse Overlord Crow aqui. Tem lá também no Roblox. Essa coroa tem, chapéu tem. Tudo aqui tem, ó. Esse cabelo tem. Tudo tem aí no Roblox. Esse cabelo marrom tem também. Ó, tem um bastãozinho do Twitter. Vou comprar o que esse cabelinho aí? Ah, não, quero uma coisa diferente, mano. Porque o cabelo eu já comprei um que custa um de moeda, né? Uma moeda. Então vamos estar olhando outras coisas diferentes aqui. Depois a gente vai lá no Roblox só pra gente ver um pouquinho da diferença um do outro. Ó, é free, tem gratuito aqui também. Deixa eu abrir ali nova guia. Ó, esse cabelo também é gratuito. Aqui no Roblox tem coisa gratuita e tem coisa paga. Vamos ver mais coisas aqui, tem mais coisa barata aí. Acho que não deve ter muitos itens não, que tem igual no Roblox, mas deve ter bastante. Vocês podem ver, ó. Tem muita coisa parecida aí com o do Roblox, vamos aqui no número 8. Ó, isso aqui a gente pode estar pegando de graça, ó. É que nem no Roblox, você vai e compra, ele depois ele pergunta pra você. Ele faz uma pergunta, ó lá, vocês viram? Vamos ver o que tem aqui. É, só tem até o número 8, é poucos itens que tem. São poucos itens, então vou ter que estar comprando aquele lá, ó. Acho que é no 6, né, que tá. Que custa apenas 5. Não, deve ser aqui no 5. No 5 que tem um item que custa 5. É esse aqui, ó. Buinou. Buinou. E a gente vai tá vendo outras coisas aí também, galera. Beleza? Já já, ó. Olha lá, mas vou ficar com 4 bits só apenas. Olha lá, 4 bits. Tá vendo? Creator Area. Olha lá, Creator Area. Vamos ver aqui, ó. Dashboard. Ó, Earning Sales. Coaching. Ah, que aqui é Creator Area, é onde você cria as coisas. Você pode estar criando, ó, Create, quer ver? Aqui, ó. Você pode criar Shirt, Pants e Group. Mano, até o nome é Shirt, Pants e Group. É bem parecido. Tem até anúncio aqui em cima, ó, que nem Roblox mesmo. É uma grande cópia. Tem trades também, ó, pra você fazer trade com outras pessoas aí. O upgrade ali, vamos ver o que aqui tem ali no upgrade. Aqui, ó, Brick Builder. Meu Deus, é muito parecido, velho. É a cópia do Roblox, só que em outro formato, sabe? E com menos coisas, claro, ó. Hidden Codes. Tem até Hidden Codes pra você colocar código, ó. Ah, hein? Aqui isso aqui é promo code, entendeu, ó? Olha lá. Os itens que já teve foi isso aqui, ó. Esse bastãozinho. E esse foninho aqui, que eles já deram de graça, ó. Que eu acho que você pega lá no Twitter deles. Tem até fórum, ó. Tem um fórum aqui, que nem no Roblox. Tem os grupos aqui, né? Que nem no Roblox também, ó. Shonek Followers. Mano, olha só isso aqui, galera. Esse grupo aqui é daquele carinha que é youtuber gringo lá, Shonek. Acho que é Shonek, sei lá. Ah, vou entrar no grupo dele, mano. Já assisti os vídeos dele já. Olha, tem bastante gringo aqui, ó. Principalmente. Mas o ruim desse jogo é que ele não tem. Como é que eu posso dizer? Essa plataforma que ela ainda não tem jogo, né? Mas logo em breve vai ter jogos aí. São vários grupos. E o grupo que tem mais seguidores é o grupo dele, ó. Tem 10 membros. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou criar um grupo aqui, ó. Vamos ver como é que é. Grupo. Jeff. Olha lá, ó. Jeff Blocks. Jeff Blocks. Vou colocar Jeff Blocks só e já era. Aqui a logotipo. Vou colocar o quê? Ah, vou colocar eu aqui na máquina de. Como é que é meu nome? Sei lá. Creating Group custa 750 bits. Tem que pagar pra criar um grupo? Será que é? Eu vou apertar aqui pra ver se tem que pagar mesmo. 750 bits? Acha, mano, que tem que pagar pra criar grupo. Um grupo. No Roblox eles. Olha lá. Eles cobram pra criar um grupo, galera. Vamos ver quanto é que custa. Ah, mas também os bits é barato, né, ó. 1 dólar você compra 1.000 bits. Ah, mas assim mesmo eles cobram pra fazer um grupo. Ah, prefiro mais o Roblox. O Roblox não chega a custar, não. O Roblox ele não cobra. E vamos tá vendo aqui o Roblox, galera, algumas coisas, né? Games. Você aperta Games, você se perde tanto jogo que tem, né? Aquele ali, ele não tem jogo. Esse aqui, sim, é o Roblox verdadeiro, mano. Ele tem jogo, tem tudo. Os jogos, hoje em dia, não sabem fazer nem cópia. Nem pra cópia estão servindo mais. Só pra você ter uma noção. Nem pra cópia estão servindo. Nem pra cópia. Vamos ver outras coisas aqui diferentes. Ó, o trad. Você vai no trad lá, ó. Olha que diferença, bem mais bonito, mano. Trade que é completo, tem minhas transações, tem um trade itens.
Os jogos hoje em dia não tá servindo nem pra ser. Aí não é cópia. Eu vou mostrar tudo, galera. Quanto hoje HC de Robux no ano? 38.400. Quase. Meu Deus do céu. Quase 40 mil. Vai dar, bicho. Vocês podem ver que o maior pagamento que eu já tive, que eu ganhei Robux, foi em grupo. Como assim em grupo, Jeff? Aquele RBX Play, eu compro Robux lá pela metade do preço. Então eu compro de muito lá, galera, pra fazer sorteio pra vocês e tudo. É tudo lá que eu compro, entendeu? Até pra comprar itens dentro de jogos aí pra vocês, é tudo lá que eu compro. E lá vocês viram o avatar do jogo como é que é, né? O avatar deles aqui, ó. Vocês veem aqui, ó, Character, que eu não mostrei pra vocês ainda, mas vou mostrar agora. Olha como é que é aqui. Tem hats, né? Que é aquele com a cabeça, faces, né? Face, sei lá. Acessórios, shirt, pants. Só tem isso. Agora você vê no avatar aqui, olha o tanto de coisa que tem no Roblox, mano. Olha só isso aqui, animação. O Roblox é muito completo. Então por isso que esses jogos assim, que tentam copiar o Roblox, nunca vão acompanhar o Roblox. Porque o Roblox é bem melhor. Ó, tem a L e a R. Parece que é dois formatos que o corpo do bonequinho fica. Ó, um fica de um lado e o outro fica virado pro outro lado. Quer ver, ó? Olha lá, ó. E outro fica virado pro outro lado. Deixa eu colocar essa áurea. Que é Halo. Halo. Olha lá, aquele negocinho que fica amarelinho na cabeça. Vocês estão vendo, né, aí, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É nóis. Tamo junto. E até a próxima, hein? Falou!